Por que que se leva de um lugar para outro boia por causa Porque de. você compra, Ah, de venda? você venda, você venda. Ah, Se vai então. para um Chega a vender frigorífico, quantas cabeças assim de uma se vez? for Armado Batista, 25 mil. O quê? É. 25 mil cabeças de. Por ano ele vende. Caramba! 25 mil bois. É muita coisa. Que dá exatamente, hoje na arroba lá em Goiás, Mato Grosso, dá uns R$ 5.400 cada boi. Põe 25 mil vezes 5, dá 1 Vixe. milhão dos 120 milhões. Pô, é um negócio bom então, hein? É um excelente negócio. Caramba. Aqui o Amado é um fazendeiro forte, ele tem uma das fazendas, ele tem 7 mil alqueires. Ele foi comprando, tem quatro Vai. aeroportos. Ele posa em quatro. De tão Caramba. grande que é. E precisa ser grande por causa dos bois para ele. É porque é duas cabeças e meia por alqueire. Ah, é assim a conta? É, duas e meia por alqueire. E deixa solto assim? Deixa solto, ele trabalha solto. Tem coxo de sal grosso, sal Mas pode mineral. ter elevação ou tem que ser mais ou menos Pode. plano? Não, tem lugar que é alto até, por exemplo. Nós moramos aí em Garatá, e Garatá é montanha. E O aí não tem cara, problema. não, o boi fica lá em cima do morro. Só que você vai comprar um boi das Minas Gerais, ele é mais duro que a boca, o Ah, boi por do causa do Pantanal. músculo, né? Músculo. Olha só.